é muita coisa, mas os tempos são outros, né, Silva? A gente tem que fazer o esforço permanente por entender os movimentos da nova era. De fato, o crescimento do Davi Alcolumbre é notável e o principal entrave dele continua sendo esse. O motivo pelo qual ainda não se pode falar nele, inclusive como páreo, talvez até mesmo favorito na disputa com o Renan, para quem a situação é muito hostil nesse momento, é o fato de o DEM, projetando o futuro, sendo um partido pequeno, além de ter 3 ministérios, de dirigir as 2 casas do parlamento. Isso é um problema e os senadores consideram isso. Não só os apoiadores do Renan Calheiros, mesmo aqueles que votariam no Alcolumbre como solução anti-Renan. Aliás, a sessão do Senado foi antecipada para as 5 horas em relação à da Câmara, que começará às 18, exatamente para evitar que a eleição, a confirmação da eleição do Rodrigo Maia, contamine a votação no Senado. Porque, de fato, é algo relevante num mundo como o do Senado, que nós conhecemos como ele se trata, como ele corre, embora seja muito diferente, um partido comandar as 2 casas. Não descarto a possibilidade de, nessa costura por uma solução para a presidência do Senado, considerando a possibilidade de que essa disputa vá parar na justiça, que surja um nome ainda não cogitado para apaziguar os ânimos, chamemos assim. Porque vejam, num tweet publicado no Twitter, obviamente, o Renan Calheiros faz referência a golpe, o golpe que teria sido armado pelo Davi Alcolumbre, por ser candidato à presidência do Senado e ao mesmo tempo comandar a sessão, algo que o Renan considera inaceitável, citando o regimento, e faz referência ao Supremo Tribunal Federal, sugerindo que possa levar essa discussão de procedimento regimental constitucional para o tapetão. Isso não está descartado, falamos aqui ontem, tenho falado sobre isso, a possibilidade de que essa eleição não acabe hoje, talvez nem mesmo na madrugada, e que vá longe. Não podemos desconsiderar essa hipótese. Nesse momento, a primeira palavra está com o senador Randolfe Rodrigues, o primeiro a ter a questão de ordem atendida, e ele apresenta a questão de ordem sobre 2 aspectos. Votação aberta, conforme previsto, atacando o regimento do Senado como uma coisa antiga da época ainda da ditadura, e votação em 2 turnos. Esse é um dos calcanhares de Aquiles dessa votação, que pode fazer com que ela vá longe. Outra é a própria condição do Alcolumbre de candidato e presidente da mesa ao mesmo tempo. Vamos ver, Silvio, não vai ser bonito.